A primeira edição do ano do projeto Cuiabaninhos na Câmara, realizada nesta quinta-feira, 29 de fevereiro, teve a participação de cerca de 60 alunos da APAE Cuiabá, que iniciaram a visita ao Parlamento Municipal da capital, conhecendo a Praça Moreira Cabral, onde está localizado o marco do Centro Geodésico da América do Sul. Amanda Fares, chefe da Escola do Legislativo, destacou a felicidade em retomar o programa, que é sucesso e em 2024 será ainda mais. Hoje nós estamos realizando a abertura do projeto Cuiabaninhos na Câmara no ano de 2024 e nós estamos muito felizes de receber a APAE. Desde o ano passado a gente tinha feito esse convite para o presidente, o Leonardo, e é uma bandeira da Câmara Municipal, a acessibilidade, a inclusão, aproximar a sociedade da Câmara, não somente os alunos, mas as pessoas com deficiência, as escolas mais distantes daqui do centro, as escolas rurais. E esse ano também a gente vai aumentar a participação das escolas estaduais e das escolas particulares no projeto. Continuando a visita, os alunos conheceram o plenário, que é onde são realizadas as sessões ordinárias, onde puderam se sentar nos lugares dos vereadores e, além disso, participaram de uma breve sessão. A diretora pedagógica da APAE, Patrícia Guimarães, afirmou ser uma grande oportunidade para os alunos que se sentiram incluídos. Para nós da APAE de Cuiabá é um prazer, né? Trazer nossos alunos para participar de outros movimentos que não seja só na sala de aula fechado ali, né? Então, sempre que a gente tem essa oportunidade, privilégio, a gente busca oportunizar momentos diferenciados para ele entender que o aprendizado não só é em sala de aula, mas como uma vivência no dia a dia. O presidente da APAE Cuiabá, Leonardo Arruda, agradeceu o vereador e chefe do Legislativo cuiabano, Chico 2000, por incluir a todos e permitir essa aproximação com a casa, onde se legisla pela população cuiabana. A ideia da gente trazer a APAE aqui como inclusão sentindo essa força que o Chico está trazendo de inclusão, que ele criou um elevador novo para acessibilidade, então já pode vir mais pessoas com deficiência para ter o local de assistir. E a APAE Cuiabá não fica de longe, porque há muito tempo a Câmara já vinha ajudando nas corridas, faz umas participações que a APAE participa. Então o Chico 2000, ele que já determinou essa parte. Então, por que não a APAE está aqui, sendo que o escopo do trabalho dele aqui dentro? E os 24 vereadores também, o Chico 2000 e os 24 vereadores. Que você pega aí a Maísa, já fez um trabalho lá dentro, você pega o Sargento Joels, que está lá dentro com a gente, está fazendo um trabalho lá dentro. Então, quase todos trabalham direto e indiretamente, mas precisam ver, precisam estar junto. E agradecer, obrigado Chico 2000 por estar incluindo, para fazer essa inclusão da gente na Câmara Municipal, que é o ente que eles precisam para ter as suas leis e sua dignidade. Os alunos conheceram a galeria do plenário e utilizaram uma ferramenta inaugurada há pouco, o elevador que dá acesso às galerias. Os alunos ainda tiveram a oportunidade de conhecer, conversar e apresentar demandas para o presidente da casa.